Salve galera, aqui é Arax. E aqui mostrar para vocês que um BS com 250 XM Coin consegue startar muito bem o servidor. Como eu tenho aqui de exemplo, eu 250 XM Coin, vou estar vindo aqui comprando de primeiro, principal, o Starter Pack completinho aqui de 80. Vai vir o VIP mais um pack. Isso aqui é muito essencial para a galera de start também, porque aqui vai ter a sua runa de elemento e sua runa XP de pet, que vai te ajudar muito aqui no seu progresso. Tem que comprar um desse também. E você precisa comprar dois desses daqui para você tentar startar uns itenzinhos no cap para estar te ajudando no early game. Isso aqui é muito importante. Aqui você compra dois e vai te sobrar certinho 50 XM Coin. E aí você vai gastar 30 aqui com Hot Pass, que é muito importante Hot Pass no start de servidor. Dá muito bônus o Hot Pass. Quem startar sem o Hot Pass vai ficar muito para trás em suplemento, em XP, em passe de entrada de DG, muita coisa você vai perder aqui se você não comprar. Então eu recomendo vocês a estar comprando isso. Tá gastando ali de start 250 XM Coin, tranquilinho, e ainda sobra 20 XM Coin. Você comprar alguns consumíveis, se você quiser, aí está comprar os passes de distância, sobra você tá trocando de nome, se quiser, sobra também para você estar roletando aqui para pegar skins de capa, skin de armadura, skin de arma. Tipo aqui, eu vou comprar dois aqui. Eu farei isso quando eu custar, tá? Comprar dois aqui. Eu vou tentar minha sorte aqui de skin. Se eu prever alguma coisa aqui de skin, eu não tá habilitado ainda. E acho que não tá aparecendo aqui ainda. Acho que deve colocar. Pois. Agora que eu comprei tudo, que era o principal do servidor, vai estar bem. Tá abrindo aqui agora. Minha cor bonitinha. Lista pack. Desenvolvimento. Pés. Ativar de pés. Acho que tem um level mínimo para ativar os pés. Eu vou dar uma olhada. Melhor. Agora tentar a sorte, né? Para começar bem. Está sério. Pra ver se vai dar bom isso aqui. Bora ver, gente. Deixa sorte aí. É um por um, né? Não, sabe. Vamos aqui. Os dedos do Adam não quer que eu comece bem, eu vou. Clicar isso aqui. Falo 3, tentar o 4. Tá bom? Nada. Tem um Adam. Ficou 3. Agora ver o speed. Tá bom. E até agora. Ai, tomara. Bora ver. Bora. Tentar o speed já como. Tá no 2 speed, hein? Ousado. Eita. Quase dá ruim, hein? Caralho. Dá ruim speed. Agora aqui. Speed só ficou no 2. Você sorte, hein? Se no beta assim, imagine dia 8 como vai dar a sorte desse BS aqui. Meu Deus do céu. Tá no 2 também, que eu sou ousado. Guardar os safes. Segurar, né? Tá aqui agora. Melhor. Vou botar logo 2. Vai deu 3. 4 agora. Agora vai 1. Ele game não tá sendo bom não. Ele game tá mediano total. Para as capas.
eu confio na capa, ela vai até os 4. Pelo amor de Deus, a capa tem que ir 4. Vamos levar 1 a 2, né? Quem sabe? Sentindo que a capa vai passar do 4, hein? Não sei que é não, hein? Bora. Ixi. Será que veio a 5? Será que veio a 5, pelo menos? Ixi, Maria. Galera, então, o Early Game itens padrões aqui ficou assim, viu? AD3, Speed 2, Evas 3, capa 4. Agora, será que eu tenho sorte na arma? Uma arma boa de early game? Vou escolher logo 3 aqui. Como é que eu pego uma mais 10 aqui? Acaba o jogo, hein? Último 30 letal BS. Uma 6. Uma 12. Aí sim, hein? E no start serve. Eu começar assim, amigo. Esqueça, becinho de arma 12. É o que tem pra hoje, viu? Então é isso, galera. Foi assim, vai ser o start beta, né? Vamos ver se vai dar bom. Valeu, galera. Até o próximo.